Seja bem-vindo ao nosso canal de resenhas. Antes de começarmos, não deixe de conferir o link para comprar este fone Bluetooth com desconto, que está fixado no primeiro comentário. Hoje vamos falar sobre um modelo que tem chamado a atenção por sua combinação de qualidade sonora e conforto. Um fone Bluetooth branco que promete entregar uma experiência envolvente para quem gosta de ouvir música, assistir filmes ou realizar chamadas com clareza. Logo ao colocar o fone, a primeira impressão é o conforto proporcionado pelo seu design ergonômico. Ele se encaixa bem nos ouvidos, garantindo um ajuste seguro que permite o uso prolongado sem incômodos. Isso é um grande diferencial para quem passa horas com fones, seja trabalhando, estudando ou se divertindo. No quesito som, o aparelho não decepciona. A qualidade do áudio é clara, com graves equilibrados e médios definidos, o que torna qualquer playlist muito mais agradável. Além disso, as chamadas telefônicas apresentam nitidez, reduzindo ruídos externos para que a comunicação seja eficiente. Outro ponto positivo é o visual moderno e a construção resistente, que fazem desse fone uma escolha prática para diferentes ocasiões, seja em casa, no escritório ou durante atividades ao ar livre. A liberdade do Bluetooth ainda adiciona uma camada extra de praticidade, eliminando os fios e facilitando a movimentação. Porém, como nem tudo é perfeito, vale mencionar que a duração da bateria pode ser um fator a considerar dependendo do uso intenso ao longo do dia, e para alguns usuários, o isolamento sonoro não é tão profundo quanto em modelos mais caros, o que pode deixar passar alguns ruídos ambientes. Em resumo, este fone Bluetooth branco é uma excelente opção para quem busca qualidade de som, conforto e estilo, sem abrir mão de um preço acessível. Não esqueça, o link com desconto está no primeiro comentário para você garantir o seu com facilidade e confiança.